No vídeo de hoje, nossa cachorrinha filhote simplesmente desapareceu na tempestade. Rapaziada, ontem choveu muito aqui em casa. Hoje não tá aparecendo, né? Porque o céu tá azul, lindo, maravilhoso, sem nuvem nenhuma. Mas olha isso. Olha o tanto de planta que caiu das árvores. Tudo isso por causa dessa chuva enorme que deu ontem. Inclusive, a gente ficou preocupado com a Mora, né, amor? Ficamos. Eu acho que foi a primeira vez que a Mora viu uma tempestade na vida dela, tá ligado? Ela ficou super assustada. Ela só queria ficar com a gente encolhidinha no nosso colo. Mano, foi bizarro. Inclusive, amor, o que você acha da gente fazer alguma coisa pra ela hoje? Pra ela ficar mais tranquila? Como assim, alguma coisa? Ah, sei lá, tava pensando em fazer uma festa surpresa pra ela de aniversário. O que você acha? Você sabe que o aniversário dela já passou, né? Foi dia 20. Ah, verdade. Ah, mas eu acho que ela merece uma festa do mesmo jeito, tá? Ela ficou assustada ontem. Hoje a gente pode fazer uma festa pra ela esquecer aquilo que ela passou por ontem. Uai, meu bem, eu acho uma boa ideia. Tá. Então, a gente precisa comprar aquilo que ela mais gosta de tudo na vida. O que que é? Meu bem, pra falar a verdade, eu acho que a coisa que ela mais gosta é comida de verdade. Comida de verdade. É verdade. Ao invés de comer ração igual ela come todo dia, ela ama comida de verdade. Tá, vamos fazer o seguinte. A gente vai preparar uma super festa pra ela, mas a primeira coisa que a gente tem que comprar, então, é um banquete. Vamos lá? Bora. Pois é, mano. Como a Morinha gosta de comida de verdade, a primeira coisa que a gente vai pegar aqui, ó, é a cenoura. Porque ela ama cenoura. Lembrando que a comida de verdade, que a gente já pesquisou, e cachorro pode comer, viu? Outra coisa que eu vou dar pra Morinha que ela ama é banana, mano. Olha só. É comida de verdade, ela não vai nem acreditar. Vou levar também uma maçã, vou levar também um brócolis e vou pegar também uma barra de chocolate. Meu bem, mas ela não pode comer chocolate. É, mas eu posso, tá? Então dá licença. Agora vamos voltar pra casa e vamos começar a preparar essa festa surpresa. Eu vou começar preparando o banquete da Morinha. Vou pegar aqui uma banana e vou colocar ela aqui bem picadinha. Enquanto isso, mano, eu fiquei responsável por preparar a festa. E pra isso, ó, nós vamos ter vários balões. Vou encher alguns aqui e começar a preparar o lugar onde ela vai receber essa surpresa. Cortei um pouquinho de maçã aqui também. A cenourinha a gente vai dar pra ela ralada. Essa quantidade tá boa. E agora o banquete da Amora tá pronto. Vamos, cenoura. Pronto. Enchi agora o meu último balão. E agora, mano, a festa da Morinha já tá pronta. É, aqui não vai fazer diferença. Todos os balões já estão cheios. E agora... Amor! O banquete já tá pronto, amor. Ah, boa. Ó, vou agora deixar tudo aqui preparado. De forma que a Morinha possa chegar e vai ver toda essa decoração pronta. Você busca ela lá pra gente? Busco. Então vai, porque a festa da Morinha vai começar agora. Muitos minutos depois... Gente, a Natália tá demorando demais, mano. Já tem mais de meia hora que eu tô aqui embaixo esperando a Morinha. E ela só foi buscar a Mora, mano. Não faz sentido tá demorando tanto assim. Amor, cadê você? Amor! Que é isso? Amor, você vai acreditar! Que é isso? O que tá acontecendo, amor? A Morinha, ela sumiu! Como assim ela sumiu? Ela tava lá em cima agora! Eu olhei em todos os lugares, eu olhei embaixo da cama, eu olhei dentro do banheiro, eu olhei dentro da casa, eu olhei em tudo e ela não tá! Ah, meu Deus! Pera, quando a gente acordou, ela realmente não estava lá no quarto com a gente, você lembra? Eu lembro, não sei por que eu não reparei! E se durante aquela tempestade que aconteceu à noite, ela ficou super assustada e resolveu fugir? Ai, meu Deus, e onde que ela vai estar? Eu não faço ideia. Eu não faço ideia. Vamos nos separar e vamos procurar ela o mais rápido possível. Ela é só um filhote, mano. Ela não consegue se virar sozinha lá fora. Tá, eu preciso procurar a Morinha, entendeu? A casa é enorme, ela pode estar em qualquer lugar. Eu posso, sei lá, usar uma tática de pegar um brinquedinho dela, porque aí vai chamar atenção, entendeu? Olha só, tem esse brinquedo bem aqui. A Morinha, a mamãe tá com o brinquedo. Amora, cadê você, Amora? Sério, gente, ela realmente desapareceu. Será que ela tá no quarto? Ela adora ficar nesse quarto aqui. Amora, Amora. Gente, ela não tá aqui. E se ela estiver lá fora? Beleza, galera. Tô andando aqui agora pelas ruas, mano. Porque se a Morinha fugiu pelas ruas, eu vou encontrar ela por aqui, tá ligado? O problema é que a Morinha nunca tinha fugido de casa antes, mano. Então o meu medo é que se ela tiver fugido, ela simplesmente não vai saber voltar pra casa sozinha, tá ligado? E ela pode estar em qualquer lugar, qualquer planta, qualquer coisa. O problema é que aqui a gente já encontrou vários bichos, entendeu? Tem gavião, tem guaxinim, tem vários bichos aqui em casa. Ela deve estar assustada. Amora! Filha! Ai, meu Deus do céu! Olha aqui, ó, tô com um brinquedinho na mão. Amorinha! Gente, sério, cadê ela? Tomara que eu encontre ela aqui. Amora! Filho, você viu a Amora? Meu Deus, Ted, calma. Ele quer pegar o brinquedo, mas agora não dá. Esse brinquedo aqui é pra atrair a Morinha. Amora! Gente, ela não tá aqui. O problema é que ela é muito pequena. Ela pode ter se enfiado em qualquer canto, entendeu? Ai, meu Deus do céu. Amora! E ou ela pode estar realmente em qualquer lugar, tá? Porque não é a primeira vez que ela some. E a outra vez eu encontrei ela lá perto da casinha dos cachorros. Eu vou lá. Vai que ela tá lá de novo. Amora! Amora! Cadê você? Amora! Aparece, eu tô aqui. O pior de tudo pra mim é que lá embaixo, não sei se vocês vão ver, mas tem simplesmente uma lagoa, mano. Ou seja, se ela tiver descido essas ruas aqui, ela vai chegar até a lagoa. E lá pode ter predadores, mano. Pode ter
jacaré, pode ter peixe, pode ter várias coisas que eu não sei se a Amora ia saber lidar com isso sozinha. Ai, meu Deus do céu, ela deve estar por aqui. Amora! Ela deve estar dentro da casinha deles. Amora! Gente, ela não tá aqui. Ai, meu Deus do céu, o que que eu faço? Eu não sei mais o que eu faço, ela não tá aqui em casa, gente. Gente, ela não tá aqui em casa. Eu já olhei em todos os lugares, em todos os lugares. Olha só, na cozinha. Amora! Também não tá aqui. Na lavanderia. Gente, ela não tá em lugar nenhum. De verdade, eu tô começando a ficar muito preocupada. Amora, você tá por aí? Amora, cadê você? É, rapaziada, sério. Não sei onde tá a Amora, mano. Não sei. Eu preciso parar e tentar imaginar onde que... Opa, peraí. O telefone tá tocando. Alô? Nenhum sinal dela aqui em casa. Você encontrou alguma coisa? Ai, amor, nenhum sinal dela aqui também. Sinceramente, eu tô achando que ela... Ela o quê? Eu tô achando que ela acabou indo pra floresta, amor. Meu Deus, se ela entrou na floresta, a gente tem que encontrar o mais rápido possível. Tá, mas como que a gente vai fazer isso? Eu já entrei naquela floresta várias vezes. É impossível encontrar alguma coisa andando por lá. Espera um pouco, e se você não for até a floresta andando? Ah, se eu não vou andando a pé por lá, eu vou como então? Voando? Exatamente, a gente pode usar o drone. Ah, excelente ideia. Tá, tá, pega o drone então, que eu vou passar aí e vou te buscar. Tá bom, vou pegar tudo e te encontro na porta. Beleza, mano, a ideia da Natália foi genial. Vamos passar lá e vamos buscar ela agora. Beleza, Natália tá aqui, vem amor, entra. Meu Deus. Entra. Pegou o drone? Peguei. Boa, boa. Pegou um brinquedinho dela também? É, pra atrair ela. Boa. Vamos escolher um lugar aberto e a gente para, sobe o drone e procura ela dentro da floresta usando o drone. Beleza, rapaziada, ó. Drone no chão, vamos levantar voo, porque, mano, chegou a hora. Vamos agora jogar esse drone, mano, lá na direção da floresta, tá ligado? Essa é a floresta que a gente tá com medo da Amorinha ter entrado, mano. É uma floresta muito densa, impossível de entrar com o carro, tá vendo? A gente vem com o carro ali do lado, mas a floresta mesmo não tem como entrar com o carro, meu bem. Tô checando aqui na floresta e até então não tô vendo nada, tá? Tem certeza, meu bem? Nada mesmo? Nada, nada, nada. Eu acho que a gente viria, porque a Amorinha, ela é uma bolinha de pelos branquinha, né? Então, assim, daria pra ver ela em algum lugar por aqui. Tem uma montanha aqui na frente, mais descampada. Posso tentar chegar até lá pra gente ver se a gente encontra ela por lá também, ó. Tem alguma coisa? Não me parece ter nada. Mano. Tô procurando a Amorinha aqui. Ai, tô ficando sem sinal. Eu não posso ir pra tão longe, amor. O problema é que essa mata é muito fechada. Mesmo usando o drone, fica difícil de encontrar qualquer sinal da Amorinha por aqui. Amorinha! Ah, se bem que gritar não vai adiantar, não, né? Não vai adiantar nada. Tá longe. Meu bem, não tem nem sinal dela. Olha só, tô andando aqui indo pra direção da lagoa, mano. Porque a minha esperança também é de que, sei lá, ela possa ter ido até a lagoa, né? Mas pelo visto também não tem. Ai, meu Deus do céu, meu bem, onde que ela tá? Não sei, amor. Se ela não tá em casa, se ela não tá na floresta e nem na lagoa, ela tá onde? Vou até dar um zoom aqui na direção da lagoa, porque minha esperança é que ela estivesse ali naquela bordinha. Mas, pelo visto, não tem animal nenhum lá. Olha só, nós estamos aqui, exatamente, tá vendo? Aqui onde tá esse carro branco. Ou seja, era pra ela entrar bem aqui nessa borda da floresta, tá vendo? Mas, pelo visto, não tá entrando, ó. Deixa eu ver se eu consigo descer e ficar um pouco mais perto da floresta. Olha só, amor, agora eu tô bem próximo da floresta aqui. E mesmo assim, não tem nada. Não tem nem sinal da Amorinha, tá ligado? Ai, meu Deus do céu, meu bem. Posso andar aqui na borda de qualquer jeito, mas é difícil porque o drone, ele não consegue entrar lá no fundo da floresta. Então, não tem como eu encontrar a Amorinha lá. Vou tentar fazer o seguinte. Vou tentar descer o drone aqui agora. E vou tentar procurar a Amorinha aqui, ó, na borda aqui da floresta. Se a gente for andando por aqui, às vezes a gente conseguiria encontrar, né? Mas, amor, sério, a floresta é muito fechada. Muito fechada. Mesmo se eu tentar entrar nessa floresta por aqui, ó, a gente não consegue encontrar a Amorinha de jeito nenhum. Sério, com o drone não foi uma boa ideia. Tá sendo impossível encontrar a Amorinha mesmo usando um drone. Meu bem, e se a gente fizer uns cartazes e espalhar por toda a região? Aí qualquer um que encontrar pode falar com a gente. Boa, boa ideia. A região aqui é gigante. Como ela pode estar em qualquer lugar, a gente pode pedir ajuda pra qualquer pessoa que estiver andando na rua tentar encontrar ela também. Boa, boa. Vou pegar o drone e a gente volta pra casa e fazer os cartazes agora. Beleza, galera. Acabei de fazer alguns cartazes aqui com um desenhozinho da Amora pra todo mundo saber como ela é. Agora, amor. Vamos espalhar isso pelo condomínio? Vamos, meu bem. É melhor a gente ir rápido, tá? Beleza, amor. Já vamos começar aqui, ó, nesse poste. Cola aí no poste. Isso. Para as pessoas verem. Isso, isso mesmo, isso mesmo. Agora volta pro carro e vamos colar em mais lugares para todo mundo ver e poder procurar a Amora junto com a gente. Olha só, rapaziada. A Natália tá indo colar ali agora em outro poste também. Porque, mano, qualquer lugar que a gente conseguir colar esse panfleto, a gente já consegue cobrir uma área maior para que mais pessoas ajudem a gente a procurar a Amorinha. Sério, mano, ela é só um filhote. Ela não pode ficar perdida por aí sem a gente ajudar. Olha só, rapaziada, chegamos aqui agora no parquinho. Vou colar aqui também pra todo mundo ver. Enquanto a Natália tá colando em outro lugar ali, ó. Colou aí, meu bem? Tá colando. Beleza, meu bem, acho que a gente já cobriu uma boa área. Vamos voltar pra casa então. E agora esperar que alguém veja a Amorinha e ligue pra gente.